No vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer sua trepadeira Lágrima de Cristo florir assim tão jovem e em vaso. Bem, então você aí que ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se, ative o sininho para receber as nossas notificações de vídeo. O que eu vou explicar serve para essas duas variedades que eu vou mostrar aqui, a Clerodendron Thomsoni e a Coração Sangrento. Serve para as duas as dicas que eu vou dar sobre floração dessa planta. Então, gente, por que eu consigo passar essas informações para vocês de como florir essa planta de uma maneira bem precoce? Essas plantas sou eu mesmo que faço as mudas dela através da estaca. Então, tem vídeo no canal mostrando como fazer isso. Então, como sou eu mesmo que faço e manejo ela no dia a dia, então eu sei qual é a menor condições para vocês estar desenvolvendo lindas flores assim nessas plantas. Vamos lá, então, qual a primeira dica para fazer sua Lágrima de Cristo florir muito cedo? A primeira, gente, é a poda. Você tem que podar essa planta. Vejam que ela está em um vaso e ela está parecendo um arbusto. Ela não parece uma trepadeira aqui. Por que isso? Porque eu podo ela e mantenho ela em uma espécie de arvoretazinha. Então vejam essa outra aqui. Ela, assim que ela pegou e se tornou realmente uma planta, que fui eu mesmo que fiz através da estaca, ela tinha aqui uns 40 centímetros, eu deixei ela com uns 10 centímetros mais ou menos. Vejam que é curtinho ali. E devido eu ter cortado, podado ela com 10 centímetros, vejam que ela já floriu bem precoce. Então essa é a primeira dica. A mesma dica vale para Coração Sangrento. Vejam que ela também não está parecendo muito uma trepadeira, e olha que essa aqui ainda é mais difícil você manter ela como uma arboretazinha. Mas vejam, é a poda que faz com que isso aconteça. Segunda dica para você ter sucesso na floração da sua Lágrima de Cristo é o sol, gente. Essa planta precisa de sol para florir. Então, além da poda, você vai dar muito sol para ela, o máximo que você conseguir. Essas minhas aqui, elas estavam a sol pleno até poucos dias. Só que agora, como está fazendo 35, 36 graus, eu estou mantendo ela uma parte do dia a sol e uma parte à sombra, com bastante iluminação. Esse é o ponto. Regas para sua Lágrima de Cristo. Você deve manter sempre uma umidadezinha no vaso. Pouca coisa. É claro que se você usar uma terra de plantio bem drenável, não vai ser problema se você exagerar um pouco na rega. Então esse é o ponto, é sempre uma leve umidade na sua planta. Fertilizante para a sua Lágrima de Cristo. Bem, gente, eu aqui nessas minhas ainda não usei nenhum tipo de fertilizante. Eu uso aquela terra vegetal que eu mesmo produzo, que tem alguns ingredientes. Agora, se você quiser estar utilizando um fertilizante para manter lindas flores e ter maior duração, você pode usar fertilizante granulado, 4-14-8, cinza de queimas, farinha de osso, isso tudo ajuda a manter por mais tempo e mais belas flores da sua planta. Terra de plantio tem que ser uma terra bem rica em matéria orgânica, é uma terra que não retenha tanto a umidade. Você pode estar usando, o que que eu usei aqui, por exemplo? Eu usei aqui terra vegetal, uma parte, humus de minhoca, uma parte, e casca de arroz carbonizada, uma parte. É o que eu uso aqui nas minhas plantas. Esse foi o vídeo como ter belas flores e de forma bem rápida em sua planta. Se você gostou do vídeo, compartilhe, deixe seu like e até o nosso próximo vídeo.